Bem, muito bom dia aqui, Irani. Olha só, galera, nessa sexta-feira aí, dia nublado, previsão de chuva para o final de semana. Inclusive, já está chovendo em Garopaba neste exato momento. São agora 6 horas 12 minutos, já com chuva. Vocês veem aí na imagem, o morro já está todo branco aqui em Garopaba. Algumas pessoas aí fazendo a sua corrida diária, né, a corrida matutina, e já recebendo aqui alguns pingos de chuva aqui. A gente já está se molhando aqui. Olha só, infelizmente aí a previsão é de chuva, né? Bastante chuva aí. A gente, claro, vai torcer para o contrário, né? Nós vamos torcer para o contrário, mas a previsão realmente é de chuva em Garopaba, né? Pelo menos a previsão é essa, que hoje, de hoje até o meio da semana, vai estar chovendo, infelizmente. Mas olha só, igual aí a luz do dia já está bonita, né? Tá bonito, olha aí o visual aí. Visual tranquilo, vento fraco. A temperatura nesse momento aqui está em 22 graus. Temperatura agradável para o horário, 22 graus. Estamos aqui, claro, como sempre, aqui nos decks, né? Gosto muito de trazer as imagens para vocês daqui, deste ponto. Olha só como está aqui o mar, né? O mar está tranquilo. A faixa de areia, vou virar a câmera aqui para o lado dos morrinhos, né? Olhem só como a faixa de areia está grande aqui, né? Vamos também virar aqui a câmera para o lado aqui da igreja, aqui do centro histórico. Realmente a faixa de areia é bastante grande nesta manhã aqui em Garopaba. A notícia, como eu disse, não é boa, né? A previsão é de chuva. Ainda mais aí chegando o final de semana, muita gente se preparando para vir para Garopaba, né? Todo final de semana é assim. A galera vem para Garopaba e isso acontece o ano inteiro, durante o ano inteiro. Especialmente agora, já no período chegando próximo ao verão, né? Um período mais quente. Aí o pessoal realmente vem para Garopaba todos os finais de semana. Mas, repetindo, a previsão é de chuvas aqui. Tá certo, galera? Nós vamos ficando por aqui. Já quero deixar aqui com vocês aí. Ainda não está seguindo a gente? Não se inscreveu? Faça isso aí. Ajude a gente aqui no Garopaba SC Notícias. Tá bom? Grande abraço. Boa sexta-feira para todos vocês.